Fala, meus confrades, como vocês estão? Espero que vocês estejam. Mais uma semana de conteúdo, iremos falar do que amamos. Vamos falar de relógios. Em 1993, há mais de 30 anos, vamos relembrar a história comigo. No mundo, vimos a divisão oficial da Tchecoslováquia em República Tcheca e Eslováquia. A Força Aérea dos Estados Unidos permitiu que mulheres pilotassem aviões de guerra. Bill Clinton tomou posse como presidente. Em Londres, na Inglaterra, o Palácio de Buckingham foi aberto ao público pela primeira vez no verão europeu. Assistimos à estreia de Jurassic Park nos cinemas. Enquanto em família assistíamos X-Tudo, TV Cultura, Chaves e Chapolin, além de Fantástico Mundo de Bob, SBT. Na TV Globo, estreavam a TV Colosso e as novelas Mulheres da Areia, Fera Ferida e Renascer. Em 1993, a Seiko lança o seu primeiro Landmaster, um relógio voltado para montanhistas. Um relógio robusto, tanto para usar em terra como também em mar. Vamos para o que importa, senhores. Vamos para as specs. Vem comigo! Estamos com o modelo Prospex SLA-071. Caixa e pulseira toda em titânio. A largura dessa pulseira é em 20 milímetros, pesando apenas 137 gramas. Ele tem um diâmetro de caixa de 42 milímetros. A espessura de 12.7. Tchulug, pino. Estamos falando de 50.1 milímetros. Nele está o movimento não decorado Gran Seiko. Estamos falando do calibre 8L35. Reserva de energia de 50 horas. E vamos para a frequência. São 28.800 oscilações por hora. Vidro em cristal de safira. Case back rosqueado. São 200 metros de vedação. Esse bezel é bidirecionais com as marcações da bússola. E vamos se atentar a esse dial, a este mostrador. A fabricante japonesa reservou alguns detalhes interessantíssimos. A cor azul em degradê representa a vista do cume do Monte Everest, expressando como o céu é visto pelos exploradores. E fica mais escuro à medida que sobem rumo ao topo da montanha. Além dos seus index e hands, possuem luminosidade, lume bridge, e o calendário na posição 3 horas. Senhores, eu quero que vocês se atentem ao detalhe desse fecho. Ele possui um prolongador, e só são para relógios premium da linha Seiko. Este modelo, como vocês podem ver, é o modelo Exclusive. É uma edição limitada e numerada que nós da Impala adoramos isso. Mas para você ver essa matéria na íntegra, clique na descrição desse vídeo e confira em nosso blog. Nós precisamos da ajuda de vocês. Nosso canal precisa ficar mais forte, mais parrudo. Então se inscreva em nosso canal. Ative o sininho de notificações. Compartilhe com seus amigos e inimigos. E agora sim, estão liberados. Eu desejo a você uma excelente semana e até mais.